Fazenda Lagoa da Paca e Balneário, o melhor lugar para você curtir e se divertir com a família e amigos. Área de lazer com duas piscinas, playground, wi-fi, hospedagem, casa grande com 3 quartos, suíte e cozinha. Área coberta para eventos e confraternizações, churrasqueira, geladeira, freezer, fogão a gás e ainda disponibilizamos conjunto de 10 mesas com cadeiras. Diversão e lazer é na Fazenda Lagoa da Paca e Balneário. Estamos localizados em Sala Margo, entrada na PB032 após o posto fiscal, apenas 10 minutos de Pedras de Fogo. Informações: WhatsApp 819-9231-7646 ou 819-9852-6052. Reserve já! Siga a Lagoa da Paca no Facebook e no Instagram. Fazenda Lagoa da Paca e Balneário.